Eu esqueci. Ai, é que com música. Nossa, viu já? Já sou facecam. Tá, porra. Galera, nós vamos se mudar. Vocês viram? A gente vai se mudar. Vamos mudar de casa. Mentira que já encheu o inventário. Acho que eu já sei. Eu vou tirar. Eu vou tirar isso. Essas pedras. Pedra eu não uso. Vamos guardar algumas fornalhas. Não precisa de muita. Tá boa. Ai. O que tem? Isso aqui é besteira. Isso aqui também. Isso aqui é pior. Pior. Agora vai repetir tudo. Já peguei toda a comida. As camas é muito importante. 2 quadros? Como eu não sabia que eu tinha 2 quadros? Ah, deixa um aí. Deixa outro aí. Eu vou levar uma cama, porque caso no multiplayer eu pego no criativo e a gente vai precisar das plantas. Dá pra gente pegar 2 camas. O que eu tiro? O que eu tiro? O que eu tiro? Ah, meu Deus. Um balde é muito útil, terra não é útil. Isso daqui é muito útil. Sim, daí como é que eu vou pegar aqui a nossa porra? O que é aquilo? Ai, gente. Eu pensei que era um nu já, velho. 2 bancadas. Sério. Eu não sou louco? Ai, mano, que susto, mano. Foda, mas eu tenho medo. Galera, tem o quê? Esqueci. Eu peguei a torta. Ah, eu tenho madeira, gente. Né? Vamos mudar uma caverna que tem aqui embaixo. A gente só vai usar essa parte aqui, ó. Aqui eu já vou tampar com madeira já. Então, vai dar tudo certo a gente morando aqui. Tem bastante madeira lá fora. Vamos pôr pedra junto. Pau e pedra. Pronto, tampamos aqui. Agora a gente vai fazer como ali. Aqui é a porta. Não é uma boa ideia a gente morar por aqui. Aqui não é um lugar. Eu vou pegar madeira. Não adianta eu falar, ai, faz itens de pedra, que acaba um pouquinho rápido. Você pode usar umas 5. Agora eu vou ter que escrever demorado. Galera, quando for já vou. Bom, galera, demorou muito.
aqui, mas eu preferi em outro lugar. Quero pela floresta. Perfeito. Galera, dá pra gente fazer aqui. Que aqui encontramos alguns minérios. Essa casa aqui. Quando eu fazer ela, já vou. Galera, de um vídeo uma coisinha pra vocês. Que eu esqueci de pôr a intro. Então eu vou pôr a intro e já volto. Onde é que tá, gente? Agora eu lembro de um método que a gente vai criar um mapa. Se não me... Não, a bússola. Cadê a bússola? Ainda tem a bússola do Minecraft, que bom. A gente vai entrar aqui na minha torna, que eu lembro a gente coloca o mapa. Só isso? Eu não sei usar. Não vamos ir pra tão longe. A vila também tá perto de casa. Galera, já vou pedindo o like de vocês, porque vai ajudar. Deixa eu colocar a noite. Pra gente salvar spawn. Barra. Time. 7. Night. Dormir. Nossa, escolhemos um lugar onde tem mais monstro, né? Ah, tá. Esses monstros aqui de baixo. Ah, não. Será que eu só colocar aqui no sobrevivência barra? Dame. Mod 0. Instinto de matar. Mataram tudo as lulas ali. Daqui dá?
esquecido desse detalhe, mano. Ah, velho. Vou dormir aqui fora, hein, velho. Vou improvisar. A gente morreu, não tem como, né? Não tem salvação. Então, né? Tem que matar os. Acho que eu vou pôr o sinalizador ali embaixo. Vai ser. Eu pensei, tipo. Vai ser dose matar, hein? Mas eu tenho um item secreto. Vou pegar esse aqui. De ataque. 2 itens de ataque. Gente, quer passar ali, ó, tipo esse aqui, ó. Matei um. Eles dropam os itens que eu ainda não pude jogar fora, mas eu vou bem. Tá difícil. Agora eu tô olhando de oxigênio. Veio peixe. Acho que eu vou colocar. Será que... Já vamos quebrar com essa lâmpada? Será que dropa? Dropa, que da hora. Ao invés de pegar picareta, né? Eu tô debaixo da água. Vai dar, hein, galera? Galera, no próximo episódio a gente vai continuar o que a gente tá fazendo. Valeu, falou!